Olá, estudantes do oitavo ano, tudo bem? Neste vídeo, nós vamos falar sobre a saúde do sistema respiratório. Para começar, então, esse vídeo, você sabia que no inverno aumenta os índices de doenças respiratórias? Por que será? Você já sabe qual é a explicação? No inverno, as doenças respiratórias são ainda mais comuns pelos seguintes motivos: maior poluição atmosférica, então é mais comum que a poluição fique na região da atmosfera onde nós respiramos, porque com o frio ela tem mais dificuldade para subir em direção à atmosfera. Outro fator é a questão da menor ventilação dos ambientes, então é muito comum no frio as pessoas esquecerem ou não abrirem as janelas, deixar o ambiente pouco ventilado, tá? Então, isso é bem importante, a gente não pode esquecer. E também quedas bruscas nas temperaturas, que vão fazer com que algumas vezes a imunidade, a nossa proteção natural também sinta um pouquinho e a gente acabe ficando mais suscetível a contrair essas doenças respiratórias, tá? Vamos conhecer então algumas dessas doenças. Gripes e resfriados, doenças bem comuns, são infecções virais que transmitem tanto pelo ar quanto por contato físico ou ainda compartilhamento de objetos de pessoas que estão doentes. Então, tanto o vírus do resfriado quanto o vírus da gripe têm uma certa facilidade para se disseminar no ar e principalmente nos meses mais frios. Qual é a diferença? Gripes e resfriados são muito similares, porém, a gripe costuma ter sintomas que duram alguns dias a mais, dores musculares, dor de cabeça mais intensa, incluindo febre alta. Já no resfriado, os sintomas costumam ser mais leves e durar menos tempo também. Outra doença respiratória é a bronquite. A bronquite é a inflamação dos brônquios, que vai dificultar a respiração da pessoa. Então, alergias, infecções, irritações podem desencadear essa doença, tá? Até mesmo a fumaça também pode ser prejudicial. E olha só então como fica difícil para essa pessoa respirar. Aqui nós temos um brônquio normal, bem limpinho, e aqui uma pessoa, né, que tem bronquite, um brônquio já todo inflamado, cheio de muco. É isso que dificulta a respiração. Muito parecida com a bronquite é a asma, uma doença em que os bronquíolos estão inflamados, também desencadeada por irritação, por alergias, por fumaça, até mesmo por fatores emocionais ou então atividades físicas intensas. Então, quem é asmático precisa tomar alguns cuidados para evitar que essa doença, né, se agrave. Olha só como é um bronquíolo, aliás, de uma pessoa, né, que não tem asma. Ele é bem aberto, permitindo uma boa passagem do ar, enquanto que aquelas pessoas que sofrem com a asma têm o bronquíolo com uma área bem reduzida, e é justamente por isso que dificulta muito a respiração no caso de um quadro asmático. E o que que essas pessoas que têm bronquite, que têm asma, devem fazer? Ou melhor, o que que todos nós devemos fazer para evitar essas doenças respiratórias? Alguns cuidados básicos podem ajudar muito, como, por exemplo, manter os ambientes arejados, sempre abrir um pouquinho da janela, por mais frio que esteja, deixar o ar circular, manter o ambiente mais limpo, livre de poeiras, livre de pelos de animais domésticos também, em caso de bronquite e de asma, isso é bem importante, manter uma alimentação mais saudável, uma boa hidratação e a prática de atividades físicas, que além de evitar doenças, ajuda a fortalecer também o nosso sistema respiratório. São pequenas atitudes no nosso dia a dia que, se colocadas em prática, vão fazer muita diferença. Neste vídeo, nós falamos sobre a saúde do sistema respiratório. Espero que vocês tenham gostado. Até breve!